Hoje teremos aqui então uma nova maneira de chegar mais próximo de vocês, que é através de um vídeo, onde eu vou ensinar um artesanato que é uma tradição na Alemanha, que se chama Osternbaum. Osternbaum quer dizer árvore da Páscoa. Essa árvore da Páscoa, ela significa então a morte e a ressurreição de Cristo. O que nós vamos utilizar? Então, o galho seco, ela representa então a morte de Jesus Cristo. E nós vamos enfeitar ela com casquinha de ovos coloridas, que vai representar então a vida, ou seja, a ressurreição de Jesus na Páscoa. A tradição diz que devemos montar ela na sexta-feira santa, somente então com o galho seco, e no domingo de Páscoa a gente coloca as casquinhas, mostrando então que tem, Jesus está com vida novamente. Material utilizado então para nós construir a nossa árvore de Páscoa: o galho seco, um vaso. Eu vou utilizar pedras coloridas que eu tenho aqui, que era dos meus vasos, as casquinhas de ovos então coloridas. Vou usar também cola, tesoura, a casquinha de ovo então colorida, fitas mais ou menos de uns 12 centímetros cada pedaço e um círculo de papel para nós fecharmos a casquinha. Ah, é claro que a gente começa então as casquinhas mais dias antes, temos então que fazer o furo, tirar o ovo, lavar bem ela, deixar ela de um furinho para baixo para secar bem e depois vamos fazer a arte. Vocês podem pintar com tinta, vocês podem também pedir para as crianças desenharem com canetinha, com tinta guache também, porque para eles não é tóxico. Vocês podem fazer decoupagem nas casquinhas de ovos. A criatividade de vocês agora vai aparecer nas suas casquinhas. Depois, então, nós vamos fazer a nossa carapinha ou outro doce que as crianças gostam. Vamos encher a casquinha. Daí, nós vamos pegar a cola branca e vamos, então, tapar este buraquinho. E, ao mesmo tempo, nós vamos afixar a nossa fita com o galho. Eu vou colocar pedrinhas brancas que eu tirei lá da minha parte de jardinagem. E vamos então começar a enfeitar a nossa árvore de Páscoa. A nossa Osternbaum já está pronta. Espero que vocês tenham gostado. E espero também que cada um faça uma Osternbaum para sua família.